Forte aqui de novo, ligando Dark Souls 3. Continuando aí as aventuras dele, de nosso querido Cavaleiro Legionário. Estamos quase chegando aqui na porta do boss, Armadura do Dragão. Armadura do Dragão, opa! Vambora! Partir com ele! Mas antes disso, lembrando a vocês daquela chinelada no joinha, galera. Não esqueça da chinelada no joinha, galerinha. Isso é muito importante. Quem puder aí também chamar os amiguinhos para verem no canal, se inscreverem, eu agradeço, viu, galera? Vamos partir. Vambora. Matando aqui os camaradinhos aqui. Pra ficar de boa. O nosso ar. E pronto. Temos quem ali? Aquele cara ali, ó. Aquele zumbi. Aquele maluco lá. Cerca daqui. Opa. Agora ele vai vir de bicho. Então vem. Vem. Ah, errei. Era pra ter acertado lá no barril. Tá bom. Acertou na quina da escada. Mas eu acerto nesse maluco ali. Esse cabeçudo. Vai lá, ó. Pimba! Agora ele vem descendo de bicho. Tô nervoso. Opa! Aí sim, hein? Bom, vamos pegar esse cara aqui também. Mais uma escaminha aqui. Quero pegar isso para upar o meu arco. Meu arco precisa dessa escama. E aqui a gente utiliza isso aqui. Que a gente pode pegar de boa. Pronto. Mais uma resininha. Vamos agora abrir aqui a porta. E vamos mandar aqui esse dragão pro espaço. Passar por aqui mesmo. Por aqui não tem como. Então tá bom, né? Então a gente faz o seguinte. Não tem como passar por ali. Eu vou voltar e vou cair aqui. Vamos fazer o corta-caminho. Fazer por aqui mesmo. Pelo corta-caminhozinho. Daqui a gente passa correndo. Não preciso encarar ninguém aqui mesmo. Vambora. Daqui passa aqui correndo, faz aqui esse corta caminho, esse aqui é interessante, e pronto, chegamos na porta dele, cavaleiro, pronto, armadura de dragão. Vou me chamar esse camaradinho aqui. Encarar a armadura de dragão, galera. É o boss aqui da área. Bora. Vamos partir pro mesmo. Vamos lá. Nosso ajudante tá aí. Florzinha verde.
Partiu! Coisinha na gente, esse dragão escroto, ele feio pra caramba esse bicho. É isso, galera, mais aí, mais uma vitória do nosso querido Cavaleiro Legionário. E no próximo boss a gente volta com mais um vídeo. Valeu e fui!